Haverá um dia em que você não haverá de ser feliz. Sentirá o ar sem se mexer, sem desejar como antes sempre quis. Você vai rir sem perceber. Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixa molhar pra receber o sol quando voltar. Lembrará os dias que você deixou passar sem ver a luz. Se chorar, chorar é vão, porque os dias vão pra nunca mais. Chuva quando a chuva vem. Tem vezes que as coisas pesam mais do que a gente acha que pode aguentar. Nessa hora fique firme, pois tudo isso logo vai passar. Você vai rir sem perceber. Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixa molhar pra receber o sol. Dançar na chuva quando a chuva vem. Dançar na chuva quando a chuva vem. Dançar na chuva quando a chuva. Dançar na chuva quando a chuva vem. Boa noite, seja bem-vindo a mais uma edição do programa Sala de Música. E hoje o nosso convidado especial, Marcelo Genesi, boa noite. Boa noite, João. Seja bem-vindo. Boa noite, galera. E vamos de música, né? Vamos aí. Então, já que é de noite, vamos por aí. Já é meia-noite, será que você dormiu? Meia-noite, meia, chove e faz frio. Vi
Fiquei te esperando, mas você não chegou. Me disse que passava e só o tempo passou. Depois das 2 horas vou tomar café com leite de rosa. Yeah, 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 oh, oh, oh. Yeah, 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 oh, oh. Depois das 2 horas vou tomar café com leite de rosas. Duas e meia, onde você está? 3, 4 horas, se você chegar. Vou acender estrelas só pra te receber, e anéis de Saturno pra fazer bambolê. Vou convidar você para tomar café com leite de rosa. Yeah, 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 oh, oh, oh. Yeah, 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 oh, oh. Vou convidar você para tomar café com leite de rosa. Yeah, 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 oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 vou convidar você para tomar café com leite de rosas. Marcelo Genesi participando aqui do quadro O Que Vem Por Aí, Marcelo. É um momento muito especial, né, na produção de um álbum. Eu acredito que para o cantor, compositor, instrumentista que você é, está muito concentrado, que eu estou sabendo, né? Tiramos você do reduto nesse momento para falar desse trabalho que está sendo gestado nesse momento, né? É um período muito, muito desafiador, porque tem 2 questões básicas, que uma é, pô, será que a fonte já está secando assim tão cedo? E a outra é, mas na verdade, não é que a gente melhora conforme o tempo passa. Então, tem essa coisa de equilibrar a própria cobrança interna de fazer um trabalho que seja poderoso e que solidifique o que foi apresentado no primeiro álbum. E, ao mesmo tempo, esse medo. Será que vai dar certo? Será que eu consigo fazer? Será que sim? E aí eu tô nesse período já indo para essa segunda fase, que é a do curtir o disco novo. Então, só penso nisso. Como você mesmo disse agora, tipo, me tiraram de casa, eu realmente não sabia direito para onde eu estava indo, porque eu estou só pensando nas músicas e tal. E aí o dia vira madrugada, a madrugada vira dia. E aí acho que vai ser assim durante um bom tempo, até eu conseguir sair assim da toca com algo que eu acho que vale a pena levar para a rua. Essa composição, então, do primeiro álbum, né, que foi tão celebrado, tão festejado, é uma música especial para você? Fala um pouquinho desse trabalho e dessa composição em especial, né? Chama Café com Leite de Rosas. Tem essa brincadeira aí de causar uma situação mais lisérgica, que de fato é o que dizem que acontece quando você toma café com aquele desodorante de leite de rosa. E isso de acender estrelas para até você chegar, transformar bambolê em anéis de Saturno. Tem essa coisa do tempo passando, da noite em que a gente espera alguém chegar e se alguém não vem e tal. Então eu comecei com ela porque tem a ver com o horário do programa. E é uma música que eu fiz com o Arnaldo Antunes e com o Hortinho. Hortinho é um grande compositor pernambucano, um artista muito legal. Então ela tem esse astral da noite e que leva para uma viagem que cada um pode entender da forma que for. E tá no primeiro disco. E ela é uma música muito mais animada no disco. É uma música dançante. E aí, às vezes, eu lembro que ela é bacana ser tocada assim, num clima mais balada, assim. E você gosta de compor à noite? Você gosta da noite? Do clima? Adoro, faz toda a diferença para mim. Faz toda a diferença. Aliás, eu acho que assim, a energia que rola na madrugada é outra, né? Como todo mundo sabe, do que é que rola durante o dia. E, especificamente, a que rola do domingo para segunda, que é o seguinte, é a hora em que a maioria das pessoas se desconectaram para poder aguentar mais uma semana,
é um bom momento para conectar, porque a internet vai estar funcionando bem, a internet que eu digo, essa conexão entre a gente e o nada, tá livre, o caminho tá solto, tem pouco trânsito, então é um bom momento para ficar tentando extrair coisas que estão no ar. E de fato, acho que o trabalho do compositor muitas vezes é esse, de tentar entender o que está sendo dito silenciosamente pela voz do tempo e o que a gente quer dizer através das experiências, da nossa capacidade de enxergar isso. E aí o domingo para segunda, a madrugada do domingo para segunda é sempre fabulosa assim, para mim, é muito boa. Ainda mais numa cidade como São Paulo, né, que praticamente não para, mas eu acho que é o período em que a cidade está mais calma, realmente, do domingo nessa transição de domingo para segunda-feira. Fazer uma música, né, que fale sobre isso. Da música, é isso. Do domingo para segunda. Domingo é falar com quem você não conhece sem ter pressa. É por aí. É bom para caminhar pela cidade, para pedalar pela cidade, enfim. Pois pra, é, né, para circular por São Paulo. Lembrar das, né, coisas boas da vida. A gente deixa de andar de bicicleta, a gente deixa de se comunicar com as pessoas que a gente não conhece. A gente deixa de parar para ficar gastando tempo à toa. Quando a gente é criança, tudo isso faz parte do nosso dia a dia mágico, um dia mais mágico que o outro. E quando a gente vai crescendo, vai engessando, vai perdendo essas coisas. Então, naturalmente, é disso que eu sinto falta, e esse é o assunto em questão agora na minha vida. Então, estou falando de mim e também do meu próximo disco. Obviamente, vai estar com isso muito escancarado, já que a gente se expressa como a gente é, né? E eu estou muito com essa coisa, tipo, de querer reviver algumas experiências e algumas situações que foram vividas já na infância, só que agora como um cara um pouco mais experiente, não como um estreante, entende? Buscando aquela magia. Essa é a principal diferença do trabalho de pré-produção para o lançamento do primeiro disco e esse trabalho que você está tendo agora para o lançamento do próximo álbum? A diferença, esse amadurecimento? A diferença é que no primeiro disco eu tive 28 anos para compor, né? E esse eu tô tendo 2 anos para fazer. E aí a principal diferença é essa, é ter criado uma aceitação também inesperada e o quanto isso requer continuidade, tanto desejo meu quanto desejo de outras pessoas que esse negócio continue. E aí eu tento me despir das vaidades, despir das conquistas, despir do ego, para despir da necessidade de evocar algo inevocável, para fazer algo simples mesmo, belo, como tem que ser. Acho que a gente caminha em busca da beleza estranha, seja lá o que for, onde tem beleza, eu quero ficar perto. Há alguma diferença com relação à temática das composições do primeiro para esse segundo álbum? Na temática não, mas tem uma diferença no formato que eu quero que tenha. O primeiro disco eu fiz muita questão, em todas as etapas eu escolhi detalhes que ajudassem a trazer esse resultado através de tantas camadas enfileiradas para deixar claro uma coisa. Eu queria fazer um disco sereno, um disco que trouxesse serenidade e que funcionasse dentro do tempo que a gente vive, mas num outro tempo. Então, todo o processo de realização desse disco, ou seja, a maneira como ele foi gravado, sem computadores, em fitas analógicas, em que você não tem muita possibilidade de edição e que tem que todo mundo tocar junto para aquele negócio soar bem. O processo de gravação foi esse, a escolha dos andamentos das músicas, tudo sem esse clique, que é o metrônomo, que naturalmente muita gente anda correndo e tal. Quando a gente faz uma música com metrônomo, fica um clique, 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 aí você fica tocando em cima daquele robozinho, né? E o relógio da música é uma coisa artificial. Quando você faz uma música, grava uma música sem esse clique, o que passa para as pessoas é o seu relógio interno, é a sua velocidade. Então o disco, o Feito para Acabar, ele foi todo feito buscando esse tipo de
de sublinguagem através do processo e do que estava sendo dito na letra das músicas e na sensação, no clima que elas passaram. Já o próximo disco eu quero que traga algo mais dançante, um pouco mais objetivo, compactado, assim, tipo mantendo as grandes canções, que eu digo no sentido de melodias muito bem construídas, com letras muito profundas e que trazem imagens interessantes, mas também tentando trazer um repertório que seja mais dançante, que seja mais alegre, mais divertido, enquanto o primeiro é um pouco mais denso. E aí tudo com o mesmo astral de buscar e uma felicidade entre uma coisa e outra e tal, com esse astral alegre, eu acho. Até chegar nesse segundo trabalho, você já percorreu uma trajetória aí de cantor, compositor e instrumentista. Instrumentista acompanhando outros músicos, compositor compondo para você, compondo para outros cantores e também letristas, né? E como cantor, ao longo aí dos anos também rola uma evolução natural, né? É verdade. Como é que você, na hora de começar a trabalhar nas músicas desse novo trabalho, está conseguindo lidar com tudo isso ao mesmo tempo, né? Porque é um momento só seu, né? É um momento só do Marcelo, cantor, compositor e instrumentista, mas tem toda essa bagagem que já vem aí do passado, né? Como é que é esse encontro com tantos Marcelos nesse momento que é só seu? Ah, isso só ajuda. Eu lembrei de uma musiquinha infantil que eu fiz para aquele programa Vila Sésamo. Eu fiz com o Arthur Nestrovski, que fala assim, ó. Tem muita gente tão bonita nessa terra. Nas minhas contas são 8 bilhões, mas eu... Tem Ronaldinhos e rainhas da Inglaterra. Mas nada disso muda aqui, só eu sou eu. Só eu sou eu. Só eu sou eu. Além de mim não tem ninguém que seja eu. Só eu sou eu. Só eu sou eu. Além de mim não tem ninguém que seja eu. Vem cá, menina, vem brincar comigo, que outra criatura igual jamais nasceu. Vem cá, garota, vamos lá, juntinhos, ainda bem que a gente é você e eu. Você e eu, você e eu. E cada um é cada um e cada eu. Você e eu, você e eu. E cada um e cada um e cada eu. Tem tudo a ver com isso, né? Com esse encontro que você tá tendo aí com você mesmo. No fundo, a gente é um mosaico de si mesmo e de todas as outras pessoas. Não tem nada que me faça ver de outra maneira, que eu sou você e os dois e a galera que tá ali e tal, e ao mesmo tempo sou eu. E que o tempo, ele não passa linear como a gente aprende no relógio. Não tem nada que me prove o contrário. A gente vai sair daqui, vai falar, pô, quanto tempo durou a gravação? 25 minutos? Não vai ter sido 25 minutos, vai ter sido muito mais. E aí, eu acho que o tempo, ele vive se cruzando, pairando. Um tempo paira em outro tempo, o velho ao novo, a menina é a senhora, senhora pra acabar, sabe? E aí é isso. Você começou trabalhando, profissionalmente falando, com o Chico César, né? Uhum. Depois teve aí outras parcerias bem importantes, né? Fala um pouquinho dessas parcerias, né? Você compor para um outro artista a obra do Genesi, se encontrando com um outro universo ali, de um outro artista, de um outro compositor, né? E aí tem essa metamorfose da música, né? Que passa de um universo para o outro, se transforma num terceiro universo, né? Esse é como uma tabelinha de futebol, assim, que você vai avançando no campo, aí você já prevê que é legal botar ali para a direita, que o cara, quando chegar ali, a bola, ele vai e sabe que você vai estar na outra ponta esquerda, pronto para finalizar. E aí tem um pouco disso, esse lance de somar com alguém na hora de compor.
E é uma coisa muito íntima, muito... Pode ser vista como algo muito fechado e também como algo agregador. E eu gosto das duas coisas. Gosto de tentar dar conta de uma canção sozinho, quando ela diz algo muito pessoal. Agora, quando eu percebo que a canção diz algo que precisa de alguém que tenha vivido mais que eu, e vai ser melhor para a própria canção se eu tiver ajuda dessa pessoa, aí eu vou atrás. E aí acontece de chegar em alguns parceiros que são primeiramente amigos, para ter uma certa intimidade de dizer, não gostei desse verso, vamos fazer junto aqui. E aí, para poder dizer, caramba, ficou lindo, maravilhoso, tipo, quer que eu faça uma nova melodia para você continuar? Então eu gosto dessa atitude muito, desse compromisso com a verdade na hora de fazer uma música. Sem contradições, sem diplomacia. Já que a arte é o único lugar onde a gente pode ser completamente livre, não vou ficar com queijo, assim, tipo, não, isso não, aquilo. Ah, achei, ah, tudo bem, porque é o fulano que fez, aí eu vou dizer que sim. Ou vice-versa, não espero que alguém diga sim pra mim só porque sou eu. Pô, só eu sou eu, mas eu sou você também, eu te respeito. Vamos somar, vamos aumentar o sonho. Vamos junto. Você já aí com Chico César rolou naturalmente a música Felicidade. Com outros parceiros rolaram outras. E com José Miguel Wisnik e o Paulo Neves, a música que deu nome ao disco Feito Pra Acabar. E aí, no fundo, é isso. É uma soma em busca da mesma história, juntos. Você já compôs para algum ídolo seu? Ou com algum ídolo? Ah, o Arnaldo é um ídolo, o Zé Miguel é um ídolo, o Luiz Tati é um ídolo, o Chico César é um ídolo. Agora sim, eu tô falando assim para dizer que todo mundo, que eu admiro muita gente, mas ídolo, assim, que a gente acaba tendo num outro lugar, assim, tipo Roberto Carlos, Erasmo Carlos, né? Esses daí são ídolos que são mais inacessíveis. E como a gente quer também o que a gente não tem, de algum modo acho que eu busco isso. Comecei a conviver com o Erasmo, fizemos shows juntos, tipo, o mesmo show, meu e dele. Eu convidando ele, cantando músicas minhas, cantando músicas dele. E tá aí, é um cara que, entre tantos outros, é um cara que eu gostaria de ter uma canção, e eu acho que vai acontecer naturalmente. A gente tem trocado histórias para chegar no momento em que isso aconteça naturalmente. Não me leve a mal se eu lhe pedir para cortar os grilos, cortar os grilos, cortar os grilos, cortar os grilos. Aí então você vai que se o mundo pesa, não vai ser de reza que você vai viver. Descanse um pouco e amanheça aqui comigo. Sou seu amigo, você vai ver. Se você passar daquela porta, você vai ver como é que são as coisas, como é que estão as coisas. Sei que o mundo pesa muitos quilos. Não me leve a mal se eu lhe pedir para cortar os grilos, cortar os grilos, cortar os grilos, cortar os grilos. Aí então você vai se convencer que se o mundo pesa, não vai ser de reza que você vai viver. Descanse um pouco e amanheça aqui comigo. Sou seu amigo, você vai ver. Erasmo Carlos!
como hino, então vamos mais uma vez. Se você passar daquela porta, você vai ver como é que são as coisas, como é que estão as coisas. Sei que o mundo pesa muitos quilos, não me leve a mal se eu lhe pedir para cortar os grilos, cortar os grilos, cortar os grilos, cortar os grilos. Aí então você vai se convencer que se o mundo pesa, não vai ser de reza que você vai viver. Descanse um pouco e amanheça aqui comigo. Sou seu amigo, você vai ver. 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 Que vem por aí, Marcelo? Bom, vem um disco novo ainda nesse primeiro semestre, se Deus quiser. Eu tô fugindo de situações que me tirem desse lugar de fazer esse disco, mas eu aqui com vocês, com a CBN, com vocês, já não tinha como dizer não, adoro o programa e vim muitas vezes já aqui quando tava lançando o primeiro disco. Então vem por aí um disco novo que tenta juntar a beleza e a pureza do primeiro momento de quando não se tem um disco, se faz um disco, ou seja, da primeira vez, e com a experiência de ter rodado 2 anos depois fazendo esse show desse disco e ter aprendido um pouco a interação com o público, o que funciona e o que não funciona com o público. Então, hoje, naturalmente, eu componho imaginando a multidão cantando na minha frente, como eu já vi acontecer através desses 2 anos de estrada. O repertório desse álbum novo, você já apresentou em forma de turnê? Do álbum novo, não. Sim. Você está falando do primeiro álbum. Soma-se o compositor com a experiência do palco, né? Certo. Então, vem um segundo disco que tenta juntar as duas coisas. E então, naturalmente, hoje quando eu componho, eu já imagino, tipo, então eu faço essa parte, o público vai cantar essa, naturalmente, se ela for poderosa e sedutora. Então, enquanto eles cantam essa, eu já rebato com esse lugar imprevisível da canção que vai levar todo mundo para cá. Fico pensando nesses malabarismos, tenho essas ferramentas hoje. E ao mesmo tempo tentando equilibrar com a coisa da pureza da canção, sem deixar ela muito manipulada, né? Uhum. A forma de produção você vai trabalhar como no primeiro, deixar a coisa mais natural, sem a métrica ali, sem o clique, reloginho, né? Eu acho que algumas músicas sim e outras não. Eu acho que outras vão para serem mais poderosamente amplificadas, vão precisar de sons sintéticos e de reloginhos assim para tornar uma situação bem dançante e dessa que a galera, quando ouve, quer ir pra pista. Tipo, eu preciso ir pra pista porque essa música eu adoro. E né, pra essas músicas, o reloginho do computador faz muito bem. Quantas músicas novas você pretende colocar nesse disco? Ou ainda tá indefinido isso também? Eu sei que o nome é a última coisa, né, que você vai pensar pra esse trabalho. Eu acho que teremos 12 músicas no máximo, entre 10 e 12.
eu lancei o vinil do Feito Pra Acabar e gostei de ter que tirar algumas músicas pra... porque não caberiam todas no vinil, que tem um tempo máximo de 45 minutos. Uhum. Então eu vou fazer um disco... Aliás, essa era uma coisa muito boa do vinil, esse tempo do vinil limitado, 40, 40 e poucos. Eu acho que vou fazer um disco por aí, com um disco mais curto, com canções mais curtas. E não vou passar disso. Então, 12 músicas no máximo, e olhe lá. É, e com esse time de 40 minutos, 40 e pouco. Porque daí também dá vontade de ouvir na sequência ele de novo. Tem alguma parceria nova para esse álbum? Tem. Tem a parceria que dá nome ao projeto, que vale a pena até falar. É, mais uma vez, antes de encerrar aqui, eu queria dizer para todo mundo que está ouvindo, assim, que a gente também falou aqui sobre isso, sobre voltar a ser criança, né? Quando uma criança vai fazer aniversário, que pede um presente, né? Fala, pô, quero um iPad. Hoje, né? Algo assim, né? Por aí, né? As aí você fica ali, né? Mais tecnológico. É, né? Eu não tenho filho ainda, né? Eu tenho 30 anos e tal, não tenho filho e tal, tô solteiro. Aí é o seguinte, isso não é nenhum recado indireto, é só para passar, assim, a minha situação atual. E aí não tenho filho, mas vejo amigos meus com filhos e tendo que comprar um presente ou outro. Tipo, o filho pede, ah, eu quero tal presente. Aí o cara, pô, será que eu dou e tal? Cara, vai lá, compra. E aí quando rola aquela situação pra criança de ter aquele negócio, de ganhar aquele negócio, pra gente como adulto, é como se alguém chegasse pra gente hoje e dissesse assim, pô, que trabalho que você quer ter? Quanto você quer ganhar? Aí, ah, tanto, tal coisa. Tá bom, então tá aqui. Caramba, né? Seria a mesma sensação de uma criança ganhando, sim, um presente que pede aniversário. É mais ou menos assim na vida adulta, né? E aí, eu ganhei mais uma vez um presente que eu queria ganhar da Natura, da empresa Natura, que tá mais um ano se colocando como uma generosa parceira na minha vida profissional. O primeiro disco foi patrocinado por eles. Foi excelente, porque eu pude fazer um disco como eu sonhei em fazer. Eu gastei toda a grana que eu tinha, toda a grana do projeto, porque foi caro, eu queria fazer sem economia. Para mim, aquele negócio tem que chegar num ponto de virar um produto assim, que eu considere redondo, que eu não vá me arrepender daqui a 10 anos. E aí, nada melhor do que investir no próprio trabalho. Exato, mesmo porque é algo que fica para sempre, como você disse. Pois é, um disco fica para sempre, um show não. Aí agora também a Natura chegou, a gente se inscreveu lá no projeto Natura Musical e mais uma vez eles chegaram oferecendo generosamente um ótimo patrocínio para fazer o disco da maneira como eu quiser. Então eu queria agradecer a Natura e dizer que esse é o caminho, procurar nessas novas instituições pontes que possibilitem você a realizar o que você quer realizar. E eu acho que hoje no mercado fonográfico a grana e essa possibilidade não está mais na gravadora ou nas gravadoras. Esse lance está em outros lugares. E, enfim, vale a pena ir buscar. Vai atrás do sonho porque rola. A gente consegue o que a gente quer. Então é um disco que vai ser patrocinado pela Natura. E eu vou cantar agora, então, a música que chama Doce Loucura, que é a música que dá nome ao projeto que escrevemos para a Natura. Não é a música que vai... Não é o nome do disco. É uma música que eu fiz com Carlos Renó, que é um excelente letrista que eu adoro. E, enfim, quero mostrar aqui para vocês, em primeira mão. Tá certo, Marcelo. Muito obrigado pela presença. Obrigado pela primeira você, vez João, aqui no Sala de Música. O Marcelo, que já participou do Sexta de Música, do CBN de São Paulo, especial de aniversário da cidade, né? Seja bem-vindo e volte sempre, Marcelo. Obrigado, é só me chamar. Não quero coco nem cocada, não quero calda caramelizada, não quero bomba nem bombom em celofane. Quero ficar me lambuzando em longos beijos, lânguidas lambidas entre seus lábios, suas pernas,
baby honey. Doçura, eu quero seu amor, amor. Não há bombom tão bom com tal sabor. Eis o mel melhor, o mel dos méis. Amor da cuca até os pés. Quero ácido nem álcool, não quero êxtase de heroína, não vou filar nenhum careta, nenhum beise. Quero pirar com seu sorriso e por seu corpo perder o juízo, transando sexo com você, you drive me crazy. Loucura é o seu amor, amor. Nenhum barato pode ser maior. Eis o coquetel dos coquetéis. Amor do coco até os pés. Não quero coca nem tampouco chocolate. Loucura, eu quero seu amor, amor. Nenhum barato pode ser maior. Eis o coquetel dos coquetéis. Eu fico louco, você maluca. Da cuca, coco até os pés. Obrigado pela presença, Marcelo Genesi. O Sala de Música continua no dial e também no vídeo aqui no site da CBN. Até já. Quando tive passar, fiquei paralisado. Tremi até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Perdi a hora de voltar para o trabalho. Voltei pra casa e disse adeus pra tudo que eu conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo se a gente se casar domingo. Na praia, no sol, no mar ou num navio a navegar. Num avião a decolar, indo sem data pra voltar. Toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra sonhar, pra sonhar.
O que era sonho se tornou realidade. De pouco em pouco a gente foi erguendo nosso próprio trem. Nossa Jerusalém, nosso mundo, nosso carrossel. Vai e vem, vai e não para nunca mais. De tanto não parar a gente chegou lá. Do outro lado da montanha onde tudo começou. Quando sua voz falou pra onde você quiser eu vou. Largo tudo se a gente se casar domingo. Na praia, no sol, no mar. Quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar domingo. Na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar. Um avião a decolar, indo sem data pra voltar. Toda de branco no altar. Quem vai sorrir? Quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar domingo.